Olá, boa tarde para você. Uma quarta-feira que marca a metade da semana e alguns ainda aproveitam o recesso ou as férias. E a gente aqui traz aquele bate-papo especial sobre temas de comportamento. E, aliás, como você se comporta nas suas férias, hein? Descanso, atividades esportivas, aventuras? Imagina que para criança todas essas coisas estão juntas. E é sobre isso que a gente conversa hoje. Olha só, gente, aventura e fantasia durante as férias, um evento que está chamando a atenção das crianças e adultos apaixonados pela magia, das personagens de contos de fadas, princesas e de aventuras dos quadrinhos. Diversão e alegria garantida. E quem veio aqui contar um pouco sobre esse evento? Príncipe e a princesa, sejam bem-vindos ao Meio Dia em Revista. Princesa Elizabeth. Muito prazer. Muito prazer, tudo bom? Tudo certo, tudo ótimo. E Príncipe Leon Juan, já tem um nome assim encantador, né, Príncipe? Foi um nome que a gente escolheu mesmo, tinha que fazer a construção do personagem, então eu achei que esse nome era perfeito pro personagem. E vocês, essa construção veio aqui é da turma aqui de Manaus mesmo, né? Sim, da Companhia Trilhares, sim, é isso? É isso? Conta um pouquinho de como começou a ideia desse trabalho. O shopping queria fazer uma coisa mais lúdica, né, para as crianças. E daí entraram em contato com a gente, como nós trabalhamos com criança há um tempo já. E aí a gente fez esse projeto juntos e foi maravilhoso, está sendo incrível. Energia muito lá em cima. Qual o diferencial de trabalhar com criança? A gente entra de verdade na vida deles, a gente não deixa aquilo artificial, sabe? A gente pergunta o que ela gosta, o que ela gosta de comer, o que ela gosta de fazer, ensina o que elas querem aprender e tem uma resposta muito positiva. É a primeira vez desse evento? Esse evento ele foi montado como um pré-projeto para aquele evento dos Avengers e das princesas que está vindo, né? Uhum. Então foi um projeto elaborado especificamente para isso. Uhum. E são dois projetos diferentes, uhum, né, que tá rolando no shopping, né, no Amazonas Shopping. Isso. Eu queria que vocês falassem um pouquinho de cada um de repente pode falar um pouquinho. A gente pode começar com o Salão Encantado, né, Príncipe? Uhum. Sim. No caso do Salão Encantado, ele seria um projeto que ele foi montado para a gente construir um evento real, né? Onde a gente começa colocando vestidinho nas princesas, a gente prepara o cabelo, a maquiagem delas, para elas se prepararem para o grande momento que é o baile real, onde elas dançam com o príncipe e no final a gente faz até fotos com elas. Ai, né? Que lindo! Tem até um certificado real para comprovar. Tem até um certificado mostrando que elas são princesas. Olha ainda. Olha só! Eu queria assim, imagino que vocês devem viver a cada dia histórias diferentes. Conta aí um pouquinho, de repente, alguma criança que tenha marcado esses dias para vocês. Pode cantar. Eu tenho uma criança que ela sempre vai lá com a gente. É uma moça que ela tem deficiência e ela ama muito aquele local. Toda vez ela chega e ela canta todas as músicas. Um dia desse, ela já foi umas 3 vezes lá com a gente. E um dia desse ela chegou e trouxe um monte de chocolate pra gente. Ela trouxe 3 caixas de chocolate, 3 barras de chocolate também. E isso tudo pra mostrar o quanto ela gostava daquilo. E a gente sempre recepciona com muito carinho. Eu tenho uma que muito me marcou bom, muito é muito também, emocionante. Príncipe. Eu a sei. Gente levou, sabe qual é, né? Nós levamos um grupo de crianças que era de uma casa especial lá, que abriga as crianças, né? E aí tinha uma especial que tinha deficiência visual. Meu e me tocou muito, porque eu sou uma pessoa que tem uma deficiência visual, uma doença, e ver a felicidade é muito grande, é muito imensa mesmo. Eu estava me emocionada. Pois é, eu imagino que você já tenha se emocionado muito, né? Porque você entra num mundo diferente, eu acho que aquela coisa da criança nunca morrer, né? Essa coisa da humanidade, fantasia, né? Da fantasia, da simplicidade, da verdade. Porque quando a criança vai olhar para um príncipe e para uma princesa, elas vão se identificar e vão ser, né? Vão falar a realidade. É, né? Você estava falando até da idade, né? Sim. Conta aí, por exemplo. Criança é o máximo, né? A criança é maravilhosa. Chega, nossa autoestima vai lá em cima. Eu até achei engraçado, porque um dia desses, uma criança foi lá, tirou a foto com a gente, né, com a príncipe e a princesa, e quando ela tava saindo, ela falou bem assim, mas eles são de verdade? Perguntando pra mãe dela. É muito fofo. Eu adoro fazer esse jogo, eu falo, quantos anos vocês me dão? Elas, 15, 16, aí eu fico, é isso mesmo, elas são muito sinceras, né?
Fala sério, eu adoro. E toda criança, você, né? Mulher, né, uma mulher, você imaginava um dia, de repente, tá realizando um sonho de criança, ser uma princesa? Eu nunca imaginei, mas quando eu entrei, eu me apaixonei de uma tal maneira, porque essa energia de criança é muito diferente. E aí eu não me vejo fazendo outra coisa, senão teatro infantil. Eu sou apaixonada mesmo. Qual é a média de público que vocês têm por dia de crianças? Então, a gente tem um espaço que ele consegue agregar 20 crianças por sessão, né? Uhum. E nós temos 6 sessões por dia. Quanto dura aí uma sessão? Em média, 40 minutos. Uhum. Essa é a nossa média. É. De 40, 45, depende muito da quantidade de crianças. Uhum. Mas por média, assim, vendo o total do dia, dá mais ou menos umas 17 a 15 crianças agora, final de semana, sessões. Lotado, né? Lotado. Final de semana, lotado. Sempre lota quase todas. Então é o Salão Encantado das Princesas todos os dias no Amazonas Shopping. Isso. Até o dia 30. Isso. São quantas sessões? Na verdade, 6. O das Princesas, o Salão Encantado, é de quarta a domingo. Ah, é? Quarta a domingo. De produção, domingo. Quarta a domingo. Segunda e terça a gente pode estar fazendo cadastro e agendamento, tá? É só ir lá que está funcionando, só não com as atividades. E o dos Avengers, certo. E das Princesas da Disney, que ela fica no primeiro piso, né? Eles são todos os dias. Esse é todo dia. Isso, todo então, dia. De segunda a terça, a criança, os pais têm que ir lá e agendar, isso? Do Salão Encantado, sim. Uh-huh. Dos Avengers e das Princesas, todos os dias. No caso, eles podem fazer esse agendamento todos os dias, mas o evento mesmo do Salão Encantado, ele funciona de quarta a domingo. De quarta a domingo, mas o com algumas sessões todos os dias. Durante o dia. São 6. Isso. Então, conta um pouquinho do outro evento que são os personagens da Marvel, é isso? Isso. Esse evento acontece no primeiro piso, bem no centro do shopping mesmo. E ele traz muita diversão também, imaginação. E tem tudo que a criança gosta. Tem jogos de videogame, tem piscina de bolinha, tem pinturinha. Tudo inspirado nos personagens dos Vingadores e as Princesas da Disney. E fazem muito sucesso, faz, né? Muito, nossa. Porque também tem os personagens que eles se identificam muito, né? Então eles vão lá jogar um videogame, eles eles passam um tempo lá com o pessoal do trabalho. E como é que você vê aí, de repente, a relação dos pais? Eles porque, por exemplo, tem pai e mãe, aí tem a criança ali e talvez eles estejam realizando um desejo, um sonho de criança com os filhos? Sim. Muito. Tanto que tem muitos pais, assim, que eles se emocionam lá quando eles estão fazendo parte do evento. A gente vê, assim, que eles fazem parte de todo momento. Tanto que tem alguns pais que querem escolher a cor do vestido. Falar, não, bota o rosa nela. A criança nem faz tanta questão assim. Mas alguns pais, eu quero o rosa, eu quero o azul. Então, a gente vê, assim, a participação deles do início ao fim. E aí eu já vi várias vezes, assim, as fotos que eles tiram com a gente, os vídeos do baile que a gente faz junto com as crianças. Então, a gente vê que o pai, ele interage com a gente todo esse momento. Eu vi uma chamadinha no Facebook, inclusive a filha da nossa amiga, a Marina, né, filha da Ramona, ela participou e ela ama as princesas. Ama, tá? Foi muito linda. Eu fiquei super emocionada quando eu vi, assim. O que eu acho mais incrível dos pais é que eles começam muito afoitos na internet, né? Com o celular na cara da criança. E aí, já pro meio, eles já estão assim, ó. Ah, esquece o celular e fica, ai, minha filha, esse momento é único. E realmente memoriza aquilo de uma maneira diferente do dia a dia, vivem, né? Juntas, né? Vivenciam. Eu quero agradecer a participação, parabenizar o Amazonas Shopping, a Companhia Trilhares também pelo trabalho. E a gente está sempre de portas abertas, né? A gente ainda estava, antes de começar o programa, dizendo aí que a gente tem convite para fazer em breve para o Dia das Crianças, isso, que vocês vão estar tá com um espetáculo especial por todo o interior também, isso, né? Vai ser muito emocionante também. Eu imagino, eu vou querer trazer para vocês fazerem uma sketch aqui. A gente vai incrível, combinar. Né, Príncipe? Vai ser ótimo. Então, nós que agradecemos. A gente que agradece, Princesa Elizabeth. Muito obrigada. Príncipe Leon Juan, muito obrigada. E agora a gente vai curtir um pouquinho de música. Ela que está aqui pela segunda vez no meio-dia, em revista. Vamos lá? Vamos. Essa história de uma ilusão tão mal acabada, um desprezo, um silêncio, uma pessoa enganada. Eu nunca imaginei que ia sofrer tanto assim. Eu sabia e era mentira o que dizia pra mim. Acreditei,
hoje eu chorei, me enganei, como eu te amei, ainda te amo. Tudo começou com um sorriso, abraços e olhares. A beleza de amor falso encantou todos os lugares. Todo mundo pôs a mão no fogo e apostou no jogo. E bem feito pra mim mesma, lá vou eu sofrer de novo. Foi assim, sempre pior pra mim. Eu me arrisquei, me distraí. Perdi uma batalha, mas perdi a guerra. Pouco amor trouxe, aproveita, leva. Dê pra quem quiser, alguém que te mereça. Que aproveite de você e que desapareça. Me desculpe se tomei muito seu tempo. É que eu pensei que o nosso amor não era como um vento. De hoje em diante eu vou seguir sozinho. Segue a sua vida que eu vou levando a minha. Perdi uma batalha, não perdi a guerra. Pouco amor trouxe, aproveita, leva. Dê pra quem quiser, alguém que te mereça. Que aproveite de você e que desapareça. Me desculpe se tomei muito seu tempo. É que eu pensei que o nosso amor não era como o vento. Quem resiste a um tempo reservado para viajar, descansar, curtir a natureza, talvez? E no mundo infantil, acrescentamos o verbo brincar, brincar muito. Eu falo das férias tão esperadas. Esse tempo deve ser muito bem aproveitado pelas crianças, porque é quando elas renovam as energias para recomeçar as aulas, recomeçar a rotina também. Então vamos conversar com quem observa esse comportamento. Seja bem-vinda, Dilza, já estava muito sumida. Oh, meu Deus, já estava com saudade. Nós também. Dilza, vamos pegar o ganchinho do primeiro bloco, né? A gente recebeu príncipe e princesa. Esse lado lúdico é importante? Super importante. E eu observei eles comentando que os pais interajam, isso é maravilhoso. Brincadeiras, dinâmicas que envolvem toda a família, isso fortalece os vínculos familiares. Sem falar que esses adultos se tornam crianças. Observei eles comentando que na foto eles observam aquele olhar diferente. Quer dizer, tira aquele estresse do dia a dia, dessa correria. E esse adulto também se transforma em criança. E as crianças curtem muito. Mas muitas vezes, viu, Bia, os adultos acabam se divertindo mais que as crianças. Ah, é muito bom, né? É uma delícia. Eu acho que a gente conservar, como eu falei com eles, né? Esse lado infantil acho que tem que ser para sempre. Sempre, né? Sempre. Claro que dentro dos limites, porque também você não pode ser criança a vida inteira. Tem muitos casamentos. A essência, né? Eu acho que é aquela essência da criança. Exato. Da verdade, não é? Porque, igual eu falei, criança olha pra você, ela é sincera, ela vive assim, a pureza. Eu acho que esse lado que eu digo é importante. É uma linguagem verdadeira, uma linguagem de amor, de sensibilidade, leveza, amorosidade, sem julgamentos. O que hoje está faltando muito nessa nossa fase adulta, né? Parece que estamos esquecidos. Eu recentemente comentei com uma colega que nós estamos voltando a aprender as palavrinhas mágicas, que são bom dia, boa tarde, obrigado, por favor, desculpa, né? Essas palavrinhas mágicas que foram ensinadas lá na nossa infância e nós percebemos hoje nessa fase adulta que está meio esquecida no momento. E é importante passar esses valores. Sim, para as crianças, com, né? Com certeza. E essa fase das férias é só para diversão? Gente, essas férias, existem pais que criam assim um verdadeiro pânico quando essas férias chegam. Por quê? Porque eles ficam temendo o que fazer com essas crianças.
qual atividade eu vou desenvolver. As pessoas estão tão acostumadas de pegar tudo pronto que a criatividade anda também sendo deixada de lado. Tenho conversado com alguns pais que no início do ano letivo já estão preocupados com as férias. Você acredita? Isso é um fato, viu, gente? E o interessante é que esses adultos que estão com suas agendas cheias de tarefas acabam passando essas atividades também para a criança. A criança sai de férias, aí ela vai para o inglês, ela tem aula de reforço, ela tem natação, ela tem aula de jiu-jitsu. Ou seja, aquele momento realmente do brincar, de interagir com outras crianças, férias ela não tem. Por quê? Porque para os pais é importante ela estar sempre em atividade. Eu costumo dizer, gente, que nós precisamos respeitar as fases dos nossos pequenos. Acelerar essas fases é extremamente prejudicial ao desenvolvimento dessas crianças. Tudo tem o seu tempo e nós precisamos respeitar isso. E o que eu percebo muito, Bia, é esse atropelamento. E isso tem graves consequências na fase adulta. Em relação a você falando em graves consequências, uma criança, ela também precisa aprender a se socializar. Ela precisa ter uma vida social com outras crianças, não é? Sim. Isso também, qual é a importância disso? Sim. E qual é a importância na fase adulta, né? Muito importante. Bem, a socialização, ela tem dois principais objetivos, que é o ensinar e o desenvolver. Ela aprende com essa socialização a ser mais autoconfiante, a ser criativa, a aprender regras, a ser mais independente, não é? Muitas vezes, e o engraçado, Bia, só reforçando esse comentário, que o que nós percebemos muito é a insegurança mais dos pais em realmente fazer com que essa criança esteja inserida nesse contexto e essa criança acaba absorvendo essa insegurança. Então é muito importante você, pai e mãe, esse papel dessa confiança, de realmente, claro, quando você insere essa criança em uma escola, você vai investigar como é esse contexto em que ela está inserido, ou de repente se ela está brincando com um grupo de coleguinhas, quem são esses coleguinhas, mas é muito importante você deixar um pouco essa criança vivenciar esse processo. Muitas vezes, essa criança, ela é criada nessa redoma de vidro, que não é saudável, se torna um adulto tímido, um adulto com dificuldade para ser criativo, tem dificuldade em se relacionar afetivamente com o outro. Então é muito importante essa socialização, isso desenvolve um adulto simpático, dinâmico, com uma boa dicção, com um bom, sabe, desenrolar, uhum. Que a vida exige isso. Uhum. E esse preparo, ele começa desde a primeira infância. É? E outra coisa que você falou também é que no momento de férias os pais enchem a criança de uma rotina de afazeres, não é? Que não sejam brincar ou se divertir. Lembrando que a gente precisa de férias, né? Sim. A gente precisa daquele tempo para renovar as energias. A criança também, existe, por exemplo, estresse numa criança? Sim, com certeza, é um fato preocupante. Estresse, ansiedade, depressão, tá? Infelizmente, nós temos um quadro crescente de crianças que estão sofrendo com esses transtornos. Isso é muito preocupante. Então, é importante nós estarmos atentos a isso. Gente, criança precisa ser criança, ela precisa desenvolver esse lado nesse contexto, sabe, explorar, mas ela mesmo, tudo dentro desse processo. Não você querer acelerar, muitas vezes a gente vê as crianças usando roupas de adultos, muito sexualizadas para a idade, isso não é legal. Salto, eu lembro que na minha época, Deus me livre, usar salto, porque isso também vai prejudicar o teu crescimento, que prejudica. Exatamente. Hoje já tem saltinho. Tem como você estimular essa sensualidade, mas dentro desse contexto,
não explorar exatamente. Eu tenho visto coisas bárbaras nas redes sociais, isso tem me preocupado muito, de crianças já muito sensuais, tirando poses, com roupas que não são adequadas para a idade. Tudo ao seu tempo, como você diz. Tudo ao seu tempo. Em relação ao tempo das férias, do brincar, né? O que que você indica para os pais que estão assistindo a gente? Algo que motive tanto essa socialização quanto esse momento aí de relaxar para não, de repente, levar uma criança a um nível de estresse? Sim, sem dúvida. Boa pergunta. Primeiramente, tira da cabeça essa ideia de que tem que ter dinheiro para realmente me divertir com os meus filhos. Errado, isso é erradíssimo. Você tem que ter disponibilidade, estar predisposto a vivenciar esse momento. Seja criativo. Essa criatividade, embarque na criatividade da criança, faça aquelas cabaninhas, vá ao piquenique, caminhe. Nós temos aqui na nossa área, nós temos vários locais assim, maravilhosos, que tem assim, muita coisa a ensinar para as nossas crianças. A nossa própria história da nossa Amazônia é fantástica. Então é muito importante você investir nesse contexto. Outro fator, inserir atividades que você participe, que você esteja presente. O meu filho, ele está de férias, eu vou dar um tablet para ele, ele vai ficar lá no quarto com inúmeros joguinhos. Errado, mais uma vez você está pensando totalmente diferente. Faça atividades que você possa interagir com a criança. Não precisa de muito dinheiro, não. Outra questão, você pode também entrar em contato com as mães dos seus coleguinhas, fazer um cineminha em casa, fazer a festa do pijama que eles adoram, né, também. E você vê, são atividades que não precisa você ter aquele rio de dinheiro para fazer dessas férias uma atividade agradável, né? E outra questão muito importante, tá, Bia? Alerta dobrado. Essa época das férias, eu costumo dizer que os pais têm que ter uma atenção dobrada. As crianças, principalmente você que tem piscina em casa, é muito grave, gente. Nós temos tido casos de afogamento de crianças. Então, mais atenção, atenção dobrada. Se essa criança fica com o cuidador, oriente esse cuidador a ter esse cuidado. Principalmente se tem piscina e essa criança não sabe nadar. A gente vê muitos casos, né? Infelizmente. Dilza, nosso tempo está terminando, mas eu ainda tenho assim, uma pergunta. Você acabou de falar em deixa a criança ali com um tablet, um jogo eletrônico e vou me preocupar. Às vezes a gente ouve muito isso, né? E é importante a gente dar esse tempo, férias, vamos dar um tempo nesses jogos eletrônicos? Essa convivência é um tempo maior, até de aproximação. Sim, com a criança. Dos vínculos. Agora é importante também, nós não podemos descartar essa possibilidade, desse vício estar inserido já no adulto, está inserido nesse contexto familiar. Então é muito difícil esse adulto, ele ter esse pensamento, esse, poxa, eu tenho que deixar de lado esses produtos eletrônicos e vou interagir mais, me socializar mais com o meu filho. Porque ele já tem esse vício, já tem esse costume. Então, realmente, nós sabemos que há uma resistência, mas é importante ter em mente, se você não consegue deixar nas férias sem o uso do aparelho eletrônico, mas limitar horários, uma horinha por dia, e procurar fazer outras atividades também, ser criativo. Coloque essa criatividade aí para funcionar, gente. E quando os pais são separados, tem como? Ótimo. Gente, vocês têm que entrar em um acordo, combinar uma semana na casa de um, ou de repente um final de semana. Vocês podem estar em inúmeros conflitos, mas vocês continuam sendo pai e mãe desse pequeno ou dessa pequena que está aí. Então é muito importante, nesse momento, conversar, entrar num acordo de horários, o que, que fica melhor para você, qual... Porque se você for esperar uma ótima oportunidade, um bom momento, as férias vão acabar, isso não vai acontecer nunca. Então pense muito no bem-estar dessa criança. A gente vê muito esse conflito, essa competitividade entre o casal e a criança ali no meio, sem culpa de nada, na realidade. E acaba sendo refletido nesse dá esse mal-estar para a criança, porque ela percebe quando as coisas não estão bem. Então é muito importante você entrar nesse acordo, converse com seu parceiro,
sabe, administre o seu horário dentro desse acordo que vocês fizerem. Dilza, é sempre uma alegria recebê-la aqui. Muito obrigada. Obrigada. Sempre são temas tão bons que se pudesse a gente ficava o dia inteiro, a não gente é, Bia? Ficaria, eu particularmente com adoro certeza. De falar de criança, de infância. É uma área, assim, para mim, que me encanta. Então faça suas considerações finais para a gente terminar. Bem, primeiramente eu gostaria de fazer um convite. Hoje eu tenho um evento. Eu tenho uma oficina de meditação, porque eu sou psicóloga e instrutora de meditação também. Nesse mundo estressante, a gente precisa dar um stop. Hoje eu estarei fazendo um evento no Vila Ruby às 19 horas. Vocês podem ir lá, que vai ser super legal essa oficina de meditação. E quero deixar também a todos os pais que aproveitem as férias, aproveitem esse momento com seus pequenos. Gente, essa fase passa tão rápida. Quando vocês perceberem, esses pequenos não são mais esses pequenos, eles já são adultos. Então aproveite esse momento, curta a família e fortaleça esses vínculos familiares. Obrigada. Você só esqueceu de dizer o horário da meditação. Às 19 horas. 19 horas. A gente vai combinar a meditação aí, é solidária, lembra? Para a casa do idoso. Fazer, vamos com já certeza. Fazer e a gente dá o alô para o telespectador. Sim. Muito obrigada, Dilza. Volta sempre, viu? Não deixa a gente sem você muito tempo. Agora vamos curtir música? Vamos. A Jennifer vai cantar pra gente. Vamos lá? Só vim me desculpar, eu não vou demorar. Não vou tentar ser sua amiga, pois sei que não dá. Você vai me odiar, mas eu vim te contar. Já faz um tempo eu me meti no meio do seu lar. Sua família é tão bonita, eu nunca tive isso na vida. E se eu continuar assim, eu sei que não vou ter. Ele te ama de verdade, e a culpa foi minha. Minha responsabilidade eu vou resolver. Não quero atrapalhar você. E o preço que eu pago é nunca ser amada de verdade. Ninguém me respeita nessa cidade. Amante não tem lá, amante nunca vai casar. E o preço que eu pago é nunca ser amada de verdade. Ninguém me respeita nessa cidade. Amante não vai ser fiel, amante não usa aliança e véu. Sua família é tão bonita, eu nunca tive isso na vida. E se eu continuar assim, eu sei que não vou ter. Ele te ama de verdade, e a culpa foi minha. Minha responsabilidade eu vou resolver. Não quero atrapalhar você. E o preço que eu pago é nunca ser amada de verdade. Ninguém me respeita nessa cidade. Amante não tem lá, amante nunca vai casar. E o preço que eu pago é nunca ser amada de verdade. Ninguém me respeita nessa cidade. Amante não vai ser fiel, amante não usa aliança e véu. Aos 9 anos de idade, ela começou a cantar nas festas em família, em casa mesmo. E foi justamente a família de músicos a maior influência para ela entrar de cabeça na carreira musical. Já tem trabalho postado na internet, muita coisa boa para contar. Pra gente, seja bem-vinda mais uma vez. Também estava muito sumida, esse Obrigada. Povo some. Jennifer, tudo bom? Tudo, com você? Tudo pois bem. Agora voltei à raiz, né? O primeiro programa de TV que eu comecei, onde foi que eu comecei tudo. Obrigada pela oportunidade. Muito feliz, muito feliz. Muito obrigada. Muito feliz mesmo. Apresenta pra gente, que é o Yuri Almeida, meu baterista, que hoje tá aqui na percussão comigo. Ele também trabalha comigo aí, quando vocês quiserem festa, se quiserem contratar, ele vai comigo. E a gente faz uma festa lá pra vocês. E de lá pra cá, o que que andou fazendo, Jennifer? Só foi crescendo? Conta pra gente como é que tá a tua carreira. Olha, andei trabalhando muito na minha divulgação na internet. Tô fazendo vários trabalhos aí com músicas autorais minhas.
Uhum. E tô indo aí. Como é que foi? Você teve uma competição na internet aí que você ganhou? Sim, foi muito boa, foi uma experiência muito boa. Obrigada pela família e amigos que votaram muito em mim. Mais de 30 mil votos. Como é que foi? Era um reality de música, assim. Uhum. Aí tinha mais de 30 pessoas, eu fiquei entre as três finalistas e a gente foi pra votação na internet. E eu fui a vencedora. Que legal! A produtora falou que foi do paneiro, foi? Sim. Ah, tá! Muito legal, muito, muito bom. E daí? Daí pra lá, muitos posts, muito reconhecimento, eu fico muito feliz. A menina do paneiro. A menina do paneiro. Aí fui a outros programas, agora eu tô aqui de novo. Aham. Uhum. E as composições? Ó, eu tô com várias composições novas aí. Daqui a pouco eu vou mostrar uma pra vocês. Vai ser a última que você vai cantar? Sim. Então, eu já te adianto. Me fala aí dessa inspiração da próxima música. Como é que é o nome? Como é que é? Porque eu sempre sou curiosa pra saber de onde vem essas inspirações. São vivências próprias, vivências de amigos ou simplesmente surge? Não, é só... A música diz, o nome da música é Momento de Loucura. É como se fosse uma pessoa apaixonada por outra. Que a pessoa sempre esnoba ela, mas... É o famoso trouxa, né? Você já passou por isso? Ainda não. Né? Ainda. Ah, muito bom. Mas um dia, né, todo mundo cai. Nossa, todo mundo tem uma historinha aí que quer esconder, né, não? E como é que tá aí a agenda? Tá fazendo show, Jennifer? Olha, eu tô numa agenda bem... em cima da hora, assim, a pessoa liga e, ah, vem fazer uma festa aqui e tal. Ainda não tenho nada concreto. Mas... Então vamos agilizar essa agenda aí, vamos dar contato? Pode anotar aí, 9104-1262. Passando aí na tela, 9104-1262. E também pode curtir nas redes sociais? Pode sim, meu Facebook é Jennifer Santos, com dois N's e dois F's. Instagram, _ Jennifer Santos, tudo junto. Passando aí. E o meu YouTube, canal no YouTube, Jennifer Santos, Coração de Gelo, pesquisa lá que vai aparecer. Coração de Gelo? É a música que eu cantei aqui. Ah, mas você tem Coração de Gelo? Não. Ah, ela pensou, ela pensou, ela ficou meio cá, meio lá, digo, meu eu falo, não falo, né? Será que eu não falo? Eu tô achando que você tem. Você pensou muito, você pensou muito. Mas enfim, vamos deixar pra lá, a gente curte a música. Eu vou dar um tchau pro meu telespectador e você canta pra gente, tá bom? Tá bom. Essa foi nossa quarta do comportamento. Olha só, gente, amanhã é um dia muito especial porque é o dia do amigo. É o dia internacional da amizade. E aqui no meio-dia nós vamos conversar sobre uma relação que é amizade, de que teve início, sabe onde? Lá na pré-história. Ficou curioso? Então não perde amanhã, mais cedo, 12:10, por causa do horário eleitoral. Eu te espero e você vai conhecer aí. Talvez você até já tenha essa relação de amizade aí pré-histórica e nem sabe, viu? Beijo no coração, até amanhã. Jennifer, Coração de Gelo, canta pra gente. Que é um momento de loucura pra vocês. Olá, tô mandando essa mensagem, mas não é pra te encontrar. Dessa vez não vou voltar atrás, cansei de me machucar. Só estou exausto de viver assim. Você me confunde, me ilude, me engana só por prazer. Não me quer, mas também não me larga, não me deixa viver. Eu te amo, mas isso não basta, eu quero você. Mas pelo visto não me quer, então eu estou indo, meu bem. Vou sentir saudade do seu cheiro, do seu beijo, do seu corpo. Ai meu Deus, não vou mais ao meu bem. Esquece tudo que eu falei. Apaga essa mensagem, pelo amor de Deus. Deleta tudo que eu mandei. E deixa eu te amar outra vez. Esquece tudo que eu falei. Apaga essa mensagem, pelo amor de Deus. Deleta tudo que eu mandei. E deixa eu te amar outra vez. Mas pelo visto não me quer. Então eu estou indo.
senti saudade do seu cheiro, do seu beijo, do seu corpo. Ai meu Deus, não vou mais, não, meu bem.